Vai que defende mesmo, não tomar acertando não. Então, deixa eu ver teu pai levantar, mano. Tem um filho muito ruim, viu, mano? Tá bom, o quê? Nada não, vai. Vai, Vedito, desbagaça ele, Vedito. Tá me deu erro. Ah, eu errei o poder. Vai ser um presente pra tu, tu vai gostar dele? Toma! Acho que o boneco não foi pro ar. Oi? Então, papai, quer fazer o quê? Eu acho que quer levar um bonezinho na cabeça. Toma, ai que medo! Meu boneco falou aqui, ó. Tá me atrasando. Ai, vou morrer. Olha, ele defende, né? Tá tudo, ó. Eu não tô acertando o botão de defender dele. Vai até lá, eu vou morrer. Chave de ouro, toma. Quer, papai? Falou? Chave de ouro. Chave de ouro? Eu quero chave de ouro. Ah, morri. Ah, tá sem me mate aqui. Logo. Mate. Não, cara, vai me mate logo no jogo mais não, pai. Tem que lutar até o fim. Eu tô tentando matar ele com a gente. Quero apanhar no gato pelo menos, né, papai? É, não é apertando o botão. Tem que ser uma combinação boa do botão. Tem que ser. O moleque é fechando de costa, olha. Pra frente, eu acho feio. Tô tentando. Vacila, foi pra frente ou foi? Na verdade, tu não foi pra frente do poder, na verdade, papai. Poder X-Tech, entendeu? Então, não faz o teletransporte, né? Que não faz. Isso. A derrota perdeu, papai.
foi antes do Goku e fez tu lutar, não foi? Sei não. Sei. Se eu chegar esse aqui que eu vou acabar com a tua raça. Duvido. Estou com três bolas, agora nada me detém. Ah, papai! É isso, mas não bate não, é. Bate aqui, deixa eu ter que ficar batendo. Puta que pariu. Papai, cadê a promessa? Não acredito não. Só pra te dar. Dá muito bom. Não, fica aqui, peixinho. Stronger than I realized.